Phil's got the lock. Does Dooney have a coach? Watch the close guard. It's what Let's go, Matt. Watch the close guard, Matt. Vai voltar pro meio já enterrando aquele joelho, hein? Voltou pro meio já enterrando o joelho. Boa, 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 isso. Isso. Vai levando o joelho pra baixo. Aí, boa. Vem ajustando a mão, ajusta a mão. Ajusta a mão da gola mais, ajusta a mão da gola mais. Aí, boa. Boa, ele vai cansar de fazer essa pegada aí. Ele vai cansar a pegada. Boa. Tranquilidade, tranquilidade. Ele jogar, você volta. Aí. Tá cansando já. Tá cansando já, Daniel. Isso, vai ajustando a mão. Vai ajustando a mão. Good, Matt. Yeah. Good. Yes. Beautifully set. On right knee. Enterrar esse joelho aí. Boa, boa. Pressão, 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 pressão. Tá, cuidado com o canhão.
seconds. You got 45 seconds, Matt. There you go, there you go. Set that, yeah, good. Set that guard. Good, there you go, beautiful. Short time. Look at the attack. I'm gonna try to stall you out, man. 35 seconds, go. 30 seconds, deixa ele mexer, Daniel. Deixa ele mexer. Boa. He's gonna just chill, you gotta come up. Good show, come up. Quando ele mexer, você mexe, senão não mexe. 15 segundos. Cobelinho pra dentro. Tranquilidade. Aí, ó. 5 segundos. Tá. Monday, Wednesday, 4:30, or Tuesday, Thursday, 5:30. Good job, Matt.